Deus louco! Como que tu tá hoje, hein? Vamos pro vídeo de reação de hoje. Olha que doideira, eu não tinha visto que tinha saído, cara. Hoje é segunda, mas eu não sei, acho que não vai pro ar hoje esse vídeo. Mas enfim, esse fim de semana eu fiquei off de tudo. Dei um tempo assim, entendeu? E aí eu não vi que tinha saído. Aí fui, gravei vídeo de reação do Costa Gold, gravei vídeo de reação da Ana Brisa. Tudo isso vai sair ou já saiu no canal? Tô dando spoilers aqui. Aí vocês comentaram, Costa Gold já saiu. Vocês comentaram lá no Costa Gold, faz reação do Leozinho, Slow Mo 3. Eu falei, Slow Mo 3? Saiu? Eu não tô sabendo! O quê? Aí eu vim ver no YouTube, tinha saído mesmo, galera. Então, obrigado pra todo mundo que avisou. Não foi pouco, viu? Uma galera pedindo reação. Vamos fazer, tem reação no canal, tá? Dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer da 3 agora. Aí no canal do Leozinho tem 3, 2 minutos e 49. Eu não sei se é lyric, eu não sei se é vídeo, mas a gente vai descobrir agora. Vamos que vamos. Ok, peraí, que já não tá certo aqui. Se não tá certo aqui, vai dar problema lá na frente, entendeu? Agora tá certo. Ok. E play! Acho que é lyric. Leozinho, na história de Bull, tem mais quatro shows. Não sei onde eu tô, antes tudo em slow. Na história de Bull, tem mais quatro shows. Eu ensinei onde eu tô, mas eu vejo em slow. Eu só sei que tá em slow. Eu sei que o tempo passou, as coisas mudaram, mas eu não mudei a pessoa que eu sou. Graças a Deus, hoje o Leozinho tá bem, tá tranquilo, até demais. Longe de toda negatividade, só quero aquilo que me traz paz. Hoje minha beat bola mais que mil, em só um back de reais. E eles se matam e tentam fazer o meu flow de um ano atrás. Olha todo o fundo da música. O tempo todo. Tá lá, de novo. Tem mais quatro shows. Mas vi de tudo em slow mo. Já grudou. Slow mo, slow mo. Yeah, yeah, yeah. Tudo embaçado, tudo embaçado. Não enxergo nada. Tô tudo no pó. Falta ainda, hein? Não acabou, não. Agora acabou. Vamos ver aqui na descrição. Título, Slow Mo 3, artista Leozinho, mixagem e masterização ecológica, beat, produção, Kui Sheet, acho que é assim que lê. Se eu li errado, desculpa. Arte, Z Victor, animação Lab 13, Lyric Lab 13 e captação Leozinho. Eu acho que a Slow Mo do Leozinho, não só essa, as outras também, mas essa seguiu essa mesma ideia. Ela é uma música bem brisa, entendeu? Ela tem uma vibe bem brisa, parece que é pra você dar uma derretida, entendeu? Tanto que isso coincide com as coisas que ele vai falando na música, né? Tem coisas que ele falou na primeira, por exemplo, na intro, que ele falou aqui também. E a música é bem vibes, entendeu? Você vai dando uma derretida, até a maneira que ele vai cantando, o que ele vai cantando aí. Eu tenho algumas coisas pra pontuar. Primeiro, muito, muito interessante a maneira que ele usou a voz dele aqui.
assim, muito foda mesmo. Não é de hoje que eu falo que cada música eu percebo que o Leozinho tá mais à vontade pra usar a voz dele e pra brincar de maneiras diferentes com a voz dele. Mas aqui, galera, a segunda voz que ele veio fazendo ali durante a música toda, tem uma parte que ele muda o tom, mas a segunda voz que ele veio fazendo no fundo ali, eu achei muito foda, gostei muito disso. Tem bastante da arte aí, da animação, você vê que tipo, a arte tá meio que dá a impressão de uma visão meio complicada de enxergar, assim, meio turva, entendeu? Tipo, em slow-mo mesmo, quando ele como ele fala. Em cima parece que tá derretendo ali, pingando. Gostei bastante. Bastante, Lab 3 arrasou aí, sempre arrasa, muito bom. E também a animação foram deles, tá? A arte Zé Victor também gostei muito. A famosa frase aí, né? Bom sexo pra vocês, que eu acho que se eu não me engano tem nas outras duas também. Então já tipo virou uma marca aí de slow-mo essa frase. Eu realmente volto a falar, a maneira que ele usou a voz pra mim foi tipo a mais. Eu gostei muito, muita vontade. Brincando aí, gostei muito mesmo. E a energia da música, cara, a vibe da música é uma coisa à parte, entendeu? Porque é muito vibe, é muito envolvente, é muito gostosa de ouvir, é muito assim, derreter o cérebro mesmo, sabe? Eu pelo menos sinto isso. E as outras também. Muito foda, cara, eu gostei muito. Parabéns pra todo mundo que participou aí, parabéns, Leozinho, parabéns pela arte, pelo vídeo, produção musical, todo mundo que participou de alguma forma. O link vai estar na descrição pra você ouvir de novo, porque isso é outra coisa. Vicia, a voz muito agradável de ouvir, a produção musical muito gostosa, não enjoa no ouvido, não cansa. Muito boa, vai estar aí na descrição o link pra você ouvir de novo. Então é isso, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo, me segue no Instagram, agridoce_indie, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!